Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Foi meu amor quem me disse assim que a flor do campo era um alecrim. Foi meu amor quem me disse assim que a flor do campo era um alecrim. Bom dia. Bom dia. Namastê. Namastê. Hoje é dia de São João. Oh, São João, acende a fogueira do meu coração. Acenda. Acenda a fogueira do nosso coração. E hoje pela manhã, eu e a Neia, nós comentávamos sobre a data de hoje, tão significativa para todos nós brasileiros. E comentávamos dessa simbologia e das características e nos lembramos da fogueira. Aqui nós não temos uma fogueira para mostrar para vocês agora, mas comentávamos a respeito do fogo. Dentre outras coisas, o fogo ele aquece, ele ilumina, ele queima. E é interessante quando alguém assim, não nos liga muito ou não dá sinal de vida, a gente fala assim: menino, criatura de Deus, manda pelo menos um sinal de fumaça. Isso é, o fogo também ele é presença. Ele mostra, ele clareia. Jesus acende a luz, né? Ilumina. E é interessante que nós, comentando a respeito disso hoje pela manhã, nós pensamos sobre a fogueira do nosso coração. O que pode aquecer o nosso coração hoje? Não é, Ney? Sim, sim. E pedindo, né, a essa natureza, toda essa natureza e esse bom Deus, que nesse momento, e é o momento que cada um vive na sua vida agora, que a gente possa parar um pouco e perceber tudo isso que a gente está vivendo e permitir que nesse momento essa natureza venha nos dizer e que a gente também deixe esse fogo, dessa fogueira, que o fogo também é transformação, né? No início de uma fogueira você vê todo aqueles pedaços de madeira viva ali, seca, e o fogo chega e ele transforma, as cinzas acontecem, né? É todo um processo que vai acontecer ali e que nós possamos também permitir que isso aconteça conosco, esse processo de transformação. Tudo isso está acontecendo agora na sua vida, nós sabemos, acontece na vida, todos nós estamos aqui e estamos juntos e nós queremos dizer para você: deixe o fogo queimar, deixe transformar, se permita transformar, é transcender. Então nesse momento, respire, deixa queimar, sinta, permita que a transformação irá acontecer com certeza. Deixa a luz do céu entrar, deixa a luz do céu entrar, abre bem as portas do teu coração e deixa a luz do céu entrar. Namastê. Namastê.